lhe garantia e firmeza a minha única e bem da fé, sem medo, sem vergonha. Ele é profeta de Deus. Quem que crê, acredita. Quem que crê, acredita. Ele que sabe. Falando, ele pode ser condenado para homens, mas não para Deus. Porque para Deus que ele é motivo de alegria. É que é pecado que não faz e que tem o povo revoltar, mas é para amor não confessa. Não fica a beber mais cerveja, mais capirinha, de modo que bebe tecno de uma gata. Concordo com o demônio, um bebe tecno fica completamente embriagado. Depois também, um bem de modo que pampiri Vera para envolver para a palpa. Concordo com o demônio, um piri minha irmã Vera para envolver para a palpa. Então, canto bem, meu governo fica envolvido para a palpa por um bom tempo e também a mãe de que as outras minhas irmãs, essa fica envolvida para a palpa. Demônio fã, para envolver com a minha colega para a palpa, um concordo com o demônio, um viveu com a minha colega para a palpa por um bom tempo. Depois, e um de que a minha colega tinha uma valina, fica também com a sua vagina para uma lenha bacana, fica a chupa aquela vagina por um bom tempo. Depois um fica embriagado, um perde noção, um baco sono. Senhor Inácio Cunha, que é um verdadeiro homem de Deus, profeta mesmo, e fala conosco e tem estado apelando sobre a necessidade de uma pessoa ser sincero. E naquelas coisas que a pessoa faz e assume, e é mostrando claramente na Bíblia e no hoje em si, uma única forma de redenção é, portanto, como pessoas põem, arrepende primeiro, que é triste com o pecado, depois confessa, expondo publicamente seus pecados, como na Bíblia está a fazer, depois pede perdão e muda. Não, nunca me participa na orgia, até porque nunca se contisse na igreja. Eu nunca me tive conhecimento, mas tive orgia e nunca me participa. Né? Mas é uma confissão mais baseada na fé. Ele com confissão real, para Monati mesmo induz. E mesmo a mãe do canto que você confessava, eu falei, Dira, nunca você lembra como é que as coisas lhe contisse. Mas você também confessa pela fé, para Monati, homem de Deus. Se de flama contisse, e para Monati, contisse me. Quem é a autoridade que está posta para? É difícil. A autoridade para conseguir posta para é difícil. Para Monati, estou disposto, que as minhas respostas fazer qualquer coisa para a Sagrada Inácio. Este membro, é que está disposto para a memória. Sacrifica sua vida para a Sagrada Inácio. Da flor Inácio, não Deus. Como é Inácio, que seja Deus.